Mano, o patins de três rodas é sensacional, cara. E é isso, galera. Eu vou testar o meu patins novo, Rondar School. Olha, cara, tá muito bonitão. E eu tô aqui na Go Roller. A Go Roller me presenteou, batemos 20 mil inscritos. E o Alinho, cara, eu já ia testar o patins, mas vamos mostrar um pouco dos milhares de setups que dá pra fazer, cara. É isso aí, galera. Pra todos os gostos, aqui você monta o patins que é a sua cara, na melhor qualidade e no melhor preço. Muitos custam diferente, cara, galera. Não, olha esse azul. Andar. Mano, não, olha de novo, ó. Todo black com a roda azul e verde. Que cara, eu adoro essas duas cores. Aí aqui, ó, que você muda? Tem pra fazer setup a presilha, o slider e a base. Então olha aqui, ó. Presilha, slider e base rosa. Opções de rodas também, a gente tem opções de rodas não somente da Rondar, mas tem da TraxArt, tem da Bonte, roda pra galera do Speed, a galera que quer longas distâncias, rodas de altíssima qualidade, altíssimo nível. Da Creme também, pra quem quer dar uma economizada, pegar uma roda um pouco mais simples, mostra aquela opção lá pra eles, ó. Olha, animal. E é uma roda 100mm, muito animal. Galera, olha esse aqui, cara, esse verde, ficou muito animal esse Rondar, você é louco, cara. E é isso. Vou testar o Alinho. Testar não, que a gente já conhece, né? Isso, só que agora ele vai mostrar pra vocês como essa nave meio ao trânsito aí, ó, vai sair no rolê agora, que é horário de pico, e botar à prova essa nave. Demorou, galera? Uma coisa, galera, que do primeiro Rondar School, que foi esse aqui, ó, do cuffzinho roxo, a roda desse Rondar veio 85A. Cara, eu já tirei um rolê hoje de manhã. Faz toda a diferença. Então é isso, segue no vídeo, já deixa seu like. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva, que agora a gente vai colocar ele à prova na rua. Vamos dar um rolê pelo bairro. Segue no vídeo. Mano, o patins de três rodas é sensacional, cara. Freando pra mim, cara. Tava com medo. Irada também, ó, o cara não deu certo. Olha. A roda 85A faz muita diferença. Passada na pista para eu comprovar que ele é realmente firme
no tornozelo, tá ligado? Cara, olha de três rodas como você passa na grama, olha. Cara, patins de três rodas te permite, cara, ficar livre. Chão ruim, grama, você passa por cima de tudo. E uma coisa legal, vocês, streeteiros aqui do canal, é um patins de R$699. Cara, é um patins barato, irado. Por que não ter um desse, comprar um desse e ir pra pista patinando? Chegar lá, coloca o de street no pé, tá ligado? Muito suave. Lembrando que o primeiro link na descrição desse vídeo tá pra você comprar esse Rondar. Você pode ir lá naquele primeiro link, comprar ele na versão original e nas mensagens privadas da compra, falar assim, ó, eu quero custom azul ou eu quero outro tipo de custom, tá ligado? Mas é nóis. Tem o WhatsApp aí também, ó, WhatsApp da loja. Pode chamar a gente e vamos na pista. Tá muito vento. Ele é muito, muito firme no tornozelo, cara. Ó, o pulinho pra sentir a firmeza. Perfeito. Muito, mas muito firme no tornozelo. E vocês viram? Vocês viram o quanto na rua ele desenvolve, não perde a velô, passa em chão ruim. Cara, 3 de 110. Nem tem nem necessidade um 3 de 125. 3 de 110 você tem bastante agilidade e voa. Beleza? E é isso, galera. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, da mesma forma como eu gosto de fazer pra vocês. Gostou? Curta, compartilha, que sexta-feira, às 10 da manhã, tem vídeo novo e virão vários Urbans com Zamba. É nóis. E, claro, quer comprar o seu Rondar School 3110? Primeiro link na descrição desse vídeo. Ou chama a gente no WhatsApp. Vem falar comigo e com o Alisson. Vamos fazer o patins montar lá. O patins que seja a sua cara. Demorou? É nóis. Make it funky, funky, funky now. The way it ought to be.